E aí galera, Mirabó Quest aqui, e agora eu vou continuar minha série do GTA fazendo a segunda missão e tem um monte de puta atrás de mim, eu vou zoar elas. Granada de fumaça. É polícia, merda. Morre, morre. Menos uma. Vixe, dois níveis, fodeu. Ih, já volto. Beleza, eu dormi pra sair a polícia e recuperar a vida também, que eu tomei um tiro. Então bora lá começar a quest, Rider. Quest número 2 do jogo. Então bora lá, pular a cutscene do Rider fumando aí. Beleza, fumando baseado, bora lá. Eu vou acelerar até eu chegar no destino, falou? Beleza, cheguei no bagulho. Bora lá cortar o cabelo, deixar um estilo bem mais legal do que essa bolsa aqui normalmente é. Então bora lá. E aí, mano, velho? Eu curto, velho. Eu curto cornrow, é muito caro. Então bora o high fade, eu também curto. Vamos ver como é que fica. Ah, sei lá. Tô sem grana mesmo, então vai esse. Mó horrível, velho. Depois eu troco. Valeu aí, Manolo velho com nariz branco. Falou pro sítio. Como é que o cara é... Sem maldade, o cara é negro e tem nariz branco. Aí o Ryder tirou uma com tua cara. Bora lá. Mano, sempre que eu atravesso a rua, sempre me passa um carro. Dei sorte de não passar um carro enquanto eu tô gravando. Então bora lá. E aí, Manolo da pizza, bora comer um rango. Bora isso daí mesmo, porque eu não quero gastar, falou? Aí chega lá o tiozão, nem um pouco esperto, põe a máscara no meio da loja e vai assaltar. Pula a cutscene, aí vem um tiozão muito louco aí, matar nós. Aí é só um... Ai carai. Foda-se, tem uma escopeta. Beleza, catei uma escopeta já, agora é só voltar pra Grove e a missão já era. Missão já era. Nossa, que bosta. Missão acabou, não já era. Então bora lá. E carai. Odeio o poste, velho. Dessa vez não vou acelerar porque é mó perto. Apesar de ter acelerado na primeira vez, mas foda-se. Pequeno atalho pra Grove Street, quem não sabia aí. Eita, quase. Beleza. Ai ai. Beleza, já acabou a quest. Incrivelmente. Essa quest é muito bosta. Mas eu ainda levei um tiro, então tenho que recuperar a vida. Bom, valeu galera. Até o próximo episódio. A quest eu esqueci o nome. Então, até o próximo.